do Juca Alves para a E-Turbi. Faz a pergunta, Poliana. E o Pessoinha? Chefe dele. Agora é o seguinte, a ida do Juca Alves para a E-Turbi põe de molho a divisão da SAD Sul, né? Por enquanto, a divisão subiu no telhado, a da SAD Sudeste já foi efetivada, nós mostramos aqui, mas a da Sul, por enquanto, vai esperar. Juca Alves assume uma diretoria importante, afinal, quem não quer asfalto e qual pré-candidato não quer ter gestão sobre asfalto? Pessoinha não é candidato, né? Pelo menos a princípio. Então, mas ele tem uma missão árdua, porque o prefeito e o secretário municipal de comunicação social também, o publicitário Chesco Silva, eles me confirmaram, Ari, a partir de hoje a ordem é de manhã, de tarde, de noite, até meia-noite, os três turnos de trabalho para acabar com a buraqueira nas ruas e avenidas da capital. Cantiga de grilo. Eu soube que o menino ganhou a nomeação, o Juca, gente muito boa, trabalhador, e o Pessoinha ganhou uma coroa. É o seguinte... Eu conversei agora... É o seguinte... Fiz o download. Sim. Não tem hey Charles, comentário do Silas, não, pelo King amor de Charles. Deus. É a fonte aqui. Mano. É a fonte, ele passou isso aí, né? Por falar nisso, tem uma foto aí do secretário Admilson com o prefeito, agora há pouco. E é agilizando obras. Secretário de Finanças, fazendo... Olha aí, o prefeito com o Admilson Brasil. O prefeito está doente de novo. Em recuperação. É que ele não ia despachar todos os dias da semana lá do Palácio, não. É, em recuperação. Então ele está lá acertando questões administrativas e também o prefeito está assim com a cabeça voltada para... Obras só. Falar em obras, o que Jeová fala sobre obras, Apoliana? O andamento de pelo menos 38 licitações, Amadeu, de obras de pequeno, grande e médio porte que serão entregues até dezembro, com foco, claro, na Via Sul. Ele que é superintendente da SAD Sul, conversei com ele, que voltou hoje ao trabalho presencial na SAD depois de ter sofrido aí um infarto. Vamos ver o que fala Jeová. Realmente a Via Sul é uma das maiores obras de mobilidade urbana de Teresina, devido à questão de movimentação de terra e asfalto, ficava quase impossível ser feita durante o inverno, mas a empresa nunca parou de trabalho e acredito que até dezembro essa obra será entregue à população de Teresina, não só a Via Sul, nós temos também obras grandes, como ali da Vila da Paz, a urbanização da Vila da Paz e também ali no Parque Rodoviário. E entre muitas outras obras aqui que a SAD Sul está trabalhando, nós temos agora em processo de licitação quase 38 obras para ser entregue até o final do ano para a população de Teresina, entre obras pequenas e médias para a nossa população. São obras importantíssimas e tão desejadas pela população. E então, eu só destacar também, Amadeu, que nessa reunião a gente tem até os registros, o superintendente passou uma determinação para a equipe, que é montar uma equipe que vai trabalhar em mutirão e através do site da SAAD, isso está sendo organizado para ser lançado nos próximos dias, a população vai colocar lá a sua demanda de lixo, de capina, de varrição, de sarjeta e essa equipe do mutirão vai ter 24 horas para resolver o problema da população. É um esforço aí da administração do prefeito Doutor Pessoa e aí o braço da SAAD Sul para entregar de forma mais ágil o que a população precisa. Você imagina a importância desta obra. Primeiro, o Juca, que tocou a primeira etapa desta obra. Inclusive, tive a oportunidade de participar de algumas discussões com ele, onde o pessoal ali da Vila da Paz não vai ser mexido. Seria o grande problema a saída do pessoal ali da Avenida, mas nessa primeira etapa eles não vão ser atingidos e não vai ter problema. Você ligar a 316 a região central de Teresina através de uma via, isso era o sonho do Firmino e que agora o Pessoa tem condição de realizar. Porque quando eu vou na 316 para Floriano, meu amigo, eu demoro uma hora para chegar a um acesso da Zona Leste, tá certo? E uma hora eu chego em Água Branca. Quer dizer, hoje, você chegando ali na Polícia Rodoviária Federal, você com a Via Sul, rapidinho... Você faz a bifurcação. Em 2016, estava no meu projeto. Amadeu, da eu friso também... Inclusive, para quem...
Não só para quem viaja, Ciro, quem mora naquela região toda, região não precisa mais demandar lá a BR. Fala. Sim, eu fiz isso também, a obra no Parque Rodoviário. Eu moro num bairro, as famílias, inclusive a minha, que foram atingidas pela tragédia que aconteceu em 2019, muitas famílias ainda não tiveram qualquer benefício, não tiveram qualquer reparação do dano que elas tiveram em 2019. Então, esse anúncio de priorização das obras também no Parque Rodoviário, de famílias que perderam as casas naquela tragédia, também é mais um destaque dessa série de obras listadas pelo Jeová Alencar. Vamos agora com o Silas e a manchete dele. Bora lá. O Silvio Mendes, Bárbara, o Ari trouxe no fim de semana, no meionorte.com, o Ari trouxe o farol, que Júlio cede e admite, não, Bárbara está à vontade, se ela quiser ir para o PSDB disputar e terá nosso apoio mesmo assim, correto? Correto, Ari? Isso, e o Joel hoje confirmou ao a France. Jornalista Marta Santos e ao Franz Teixeira, a ambos... Marta, exatamente. Isso, a Marta. E o senador... Marta o Santos, está no meu norte. O senador Ciro também tinha confirmado. Ciro, só um pouquinho. Acessa bem, Nájila, no meionorte.com, porque a gente tem tanto a confirmação do Júlio e a confirmação agora do Joel com a Marta, que está aí no meionorte.com, olha aí, ó, exclusivo, Joel confirma que Bárbara tem aval do Progressistas para sair tranquilamente, se filiar ao PSDB, ser candidata pelo 45 e tal. Eu já vou, Silas, antes da sua manchete, passar para o Marden, que é do Progressistas, dizendo, a Poliana o ouviu hoje, o Marden dizendo que foi uma medida acertada do Progressistas essa de deixar a Bárbara à vontade. Olha o que falou o deputado Marden, vamos lá. Marden? Se houver essa mudança, essa necessidade, vamos dizer assim, da Bárbara ir para o PSDB, de minha parte não há nenhum problema, muito pelo contrário. Eu tive durante 20 anos no PSDB, lá só deixei amigos, tive uma história muito bonita no partido. É o partido que mais trabalhou por Teresina. Eu entendo como positiva essa postura do partido, que é de deixá-la livre, né? Para que a gente possa construir o melhor arco de alianças, a melhor união entre lideranças e partidos, para que ela venha realmente com essa perspectiva de vencer as eleições em Teresina. A Poliana está chamando a atenção, pois não, a Poliana pode falar. Que durante a entrevista, sempre que ele ia se referir à composição da chapa, ele colocava a deputada encabeçando. Aí, em algum momento ele lembrava do doutor Silvio Mendes, mas no movimento natural era sempre a deputada Bárbara encabeçando. Encabeçando a chapa, seja pelo Progressistas, aliás, ou o que vai acontecer mais naturalmente, sim, pelo PSDB. E daí entra a manchete do Silas. Antes da manchete, eu queria dizer que a Bárbara, todo o progressista está trabalhando em função dela. Ela teve essa semana, passou em Brasília, fazendo um curso de gestão. Eu tive a oportunidade de conversar com o senador Ciro Nogueira. Ele me disse, olha, será oferecido a ela todas as condições estruturais do partido em Teresina para o contato popular. Foi quando ele me disse que ela é conhecida apenas por 70% do eleitorado teresinense. Uhum. E que ela poderá aumentar esse conhecimento. Bem, ela terá a condição de dizer, você pode ir para o PSDB? Pode. Mas você tem que ser candidata desse grupo de oposição. Não adianta você ir para o PSDB para ser o candidato que o seu pai foi, que era candidato do Karnak também. A gente sabe que o saudoso Firmino, que eu fui oposição a ele, mas quando passei a admirá-lo quando eu conheci de perto, o Firmino era aquela história de vamos deixar o Firmino ganhar. O Hélito fez isso. O Amadeu foi candidato a prefeito do Palácio Karnak e sentiu isso na pele. Não, era quando tinha eleição de governador, o Firmino não se metia. Quando tinha eleição de prefeito, o Edson se metia. A história lá é que a Bárbara pode ir para o PSDB, não tem problema.